ano 2022 está finalmente chegando ao fim. O ano que pareceu durar 3 anos. O ano que foi um caos. Teve Copa em novembro. Teve eleição. Teve gente tentando chamar ET. Teve terrorista queimando ônibus em Brasília. Teve dedo no cu e gritaria. Teve criança de colo correndo. Teve filho que chorou e a mãe não viu. Teve gente que chorou e não mamou. Mas também teve muita coisa interessante acontecendo no mundo da ciência. E é por isso que está no ar a Retrospectiva Científica de 2022. E dessa vez a gente vai ter a participação especial das nossas renomadas comentaristas, a Cláudia de Boaça e a Mariusa Papas Fritas. O ano começou com mais uma variante de Covid dando o ar da graça, a Omicron, nessa pandemia que já parece durar 8 anos. E como se não bastasse, as primeiras notícias do ano estavam chipando a Flurona, que era a gripe com corona. Absurdo, né? Mas pra nossa sorte, Flurona não era um vírus mutante com parte gripe, parte Covid. Era só o nome que deram pra infecção pelos dois vírus ao mesmo tempo. E embora muita gente tenha ficado assustada com a possibilidade de um megazord de vírus se formando, ter mais de um vírus no nosso corpo é mais comum do que a gente imagina. Existem mais de 200 tipos de vírus respiratórios e muitos deles nem causam sintomas e vivem no nosso pulmão, como mostrou um estudo lá de 2019 que identificou 19 vírus que dividem a casa com você sem pagar o aluguel. Ai, que absurdo! Mas o problema com a Flurona era que os dois vírus podiam causar sintomas graves, principalmente em pessoas com o sistema imune debilitado. Podia ter pneumonia, tempestade de citocinas e até falência múltipla de órgãos. E a solução para evitar o problema é muito simples: vacinação. Mas parece que as pessoas ainda não aprenderam, não é, Mariusa? Ah, pois é, Ana. O divulgador científico dos últimos 3 anos tá parecendo o quê? Tá parecendo música colocada no repeat. Vacina é a solução, vacina é a solução. O grande problema, na minha visão, é que essas pessoas, os divulgadores, eles tiveram ali que assumir a função de um ícone nacional, que é o Zé Gotinha, que parece que tá mantido em cativeiro pelos últimos 6 anos. Cadê o Zé Gotinha? E aí, o brasileiro médio, acostumado com a autoridade do Zé Gotinha, teve que o quê? Teve que, de repente, acreditar no Átila e na Laura Marizes, tá entendendo? É difícil. É complicado, muito complicado, mas vamos falar de uma coisa boa. Na retrospectiva do ano passado, nós comentamos sobre como cientistas alemães roubaram o fóssil Ubirajara, um pequeno dinossauro brasileiro. A descoberta do roubo aconteceu depois da publicação de um artigo pelos alemães e repercutiu muito no Twitter em uma ação guiada pela professora Aline Guillard, da Federal do Rio Grande do Norte. A partir daí, foi iniciada uma campanha para forçar os europeu safado a devolver o nosso fóssil. A pressão funcionou e o museu alemão vai ter que devolver o Ubirajara para o Brasil. E, para botar a cereja no bolo, o artigo que os gringos escreveram com o nosso fóssil foi retirado da revista onde tinha sido publicado. A revista entendeu que o artigo não tinha validade por ter sido feito em cima de um roubo de material histórico e cultural. Cláudia, o que é que você acha de tudo isso? Eu acho é pouco, Laura. Colonizador bom é o colonizador triste. Tá entendendo? Os caras ficam falando por aí que os artefatos históricos têm que ficar nos museus deles, porque país em desenvolvimento não tem recurso financeiro pra cuidar dos artefatos. Então devolve nosso ouro pra ver se a gente não fica com dinheiro suficiente pra fazer um monte de coisa. Vândalos! É, mas a gente vai fazendo a reparação histórica um fóssil por vez. E já que a gente tá falando de coisas do passado, vou aproveitar aqui pra falar do James Webb, o novo telescópio lançado pela NASA em 2022. Sim, o James Webb é novo, mas ele tá fotografando muito do passado do nosso universo, já que muitas das imagens que ele capturou são de milhões e até bilhões de anos-luz de distância da Terra. E aqui só pra esclarecer, um ano-luz é uma unidade de medida que corresponde à distância percorrida pela luz no vácuo durante um ano a uma velocidade de 300 mil quilômetros por segundo. Por isso, se a gente diz que alguma coisa está a milhões ou bilhões de anos-luz de distância, significa que aquele objeto está tão longe que a luz demorou esse tempão todo para chegar nos nossos olhos e que o objeto nem existe mais como a gente está vendo. E nesse mês de dezembro, foram reveladas imagens das galáxias mais distantes já registradas por um telescópio, a 13
13,4 bilhões de anos-luz de distância da Terra. E se você quiser ver mais imagens capturadas pelo Webb, é só entrar no site webtelescope.org e ver lá a galeria que está repleta de muita coisa bonita. É, Mariusa, estamos descobrindo mais do nosso universo. Você acha que o telescópio vai fazer alguma descoberta bombástica? Olha, Ana, se por bombástica você quer dizer descobrir a vida inteligente em outro planeta, eu acho difícil. Porque assim, se essa vida for inteligente mesmo, ela já tá ligada que é pra evitar a Terra. Porque, veja bem, imagina o ET vendo um bando de gente de camisa verde e amarela com um celular na cabeça pedindo intervenção extraterrestre para anular as eleições do Brasil. Ele com certeza chegou à conclusão que tem o quê? Tem alguma coisa errada com a Terra. E ele já sabe que é melhor evitar vir por aqui. Então, inclusive, eu, se fosse ET, já tinha me mudado para um ponto cego ali do telescópio, que é para estagiário nenhum da NASA conseguir me achar, não. É, tempos difíceis, tempos difíceis. Mas teve um ser vivo que não conseguiu fugir das lentes criadas por seres humanos. Cientistas descobriram a existência de uma bactéria gigante, visível a olho nu. As bactérias que a gente conhecia até então tinham um micrômetro ou menos de tamanho. E um micrômetro é um metro dividido por um milhão. O que significa que elas são tão pequenas que a gente só consegue ver com lentes de aumento de um microscópio. E é assim, como nessa imagem, que a gente enxerga elas no maior aumento que consegue no microscópio comum. A bactéria gigante, que recebeu o nome de Tia Margarita Magnífica, tem 1 centímetro de comprimento, 10 mil vezes maior que uma bactéria comum. O que significa que a gente consegue achar a bicha sem precisar de lente de aumento. É isso mesmo. Elas são essas cobrinhas flutuando ao lado da moeda de 1 centavo que vocês veem aí na imagem. É bom deixar claro que essa é uma bactéria de vida livre, o que significa que ela vive de boas na dela, sem causar doença em ninguém. Mas ela deu o que falar na comunidade científica porque tem o DNA organizado de um jeito muito parecido com as células humanas, ao contrário das bactérias comuns. Estudar essa bactéria gigante pode ajudar a entender alguns processos da origem da vida e da evolução. Parece bem promissor, hein, Cláudia? Mais uma vez, as bactérias mostrando que são mais evoluídas que muita gente por aí. A gente já viu ser humano comprando rede social para poder falar o que quer. A gente já viu ser humano ir pro espaço numa piroca voadora. Ser humano batendo continência para pneu em frente ao tiro de guerra na Avenida Tapuias de Tupã. Ser humano tentando parar um caminhão se jogando na frente dele e até ser humano bebendo mijo para repor eletrólito. Você tá entendendo? Não. Enquanto isso, as bactérias estão ali evoluindo na surdina para dominar essa cadeia toda, já tão resistente a antibiótico. Para ficar resistente a fogo é 2 palitos. Falo com tranquilidade. Pra nossa sorte, é que pelo menos a tia Margarita não causa doença nenhuma. Mas 2022 mostrou pra gente que o roteirista da vida apertou o modo aleatório e mandou pra gente outra doença dentro de uma pandemia: a varíola dos macacos. Essa doença é causada por um vírus primo da varíola, aquela lá que foi uma doença erradicada no mundo com a vacinação, sabe? Então, a transmissão acontece pelo contato próximo com uma pessoa contaminada, também pelo contato com as gotículas de saliva, outros fluidos corporais e até contato com materiais contaminados, incluindo roupa de cama. Aqui no Brasil, são mais de 9.300 casos registrados e 11 mortes, sendo que no total, no mundo, 38 pessoas morreram da doença. E isso coloca o Brasil como líder do ranking de mortes. Já deu já, né? Vamos combinar. A varíola dos macacos está espalhando pelo mundo desde maio, mas só em outubro o Brasil recebeu o primeiro lote de vacinas, porque, mais uma vez, demoramos para entrar na fila de compra. Se 2022 fosse um filme, a gente tava onde? A gente tava no Twitter reclamando e xingando quem fez o roteiro por ter exagerado nas reviravoltas. Falando ali que era um absurdo retratar pessoas mandando mensagem de luz pra ET, que isso nunca aconteceria na vida real. Que uma emergência de saúde internacional dentro de uma pandemia era forçar demais a barra. E aí tamo o quê? A gente tá aqui encerrando
esse ano em que tudo isso aconteceu na vida real. Assim, nem novela da Record seria tão ruim. É, sem contar que no meio da maior pandemia e maior crise sanitária do século no país, o governo vai e corta a verba pra ciência, corta a verba da saúde e ainda coroa tudo isso cortando o salário de mais de 200 mil pesquisadores em pleno dezembro. É melhor chamar o Tarantino pra dirigir o próximo roteiro do Brasil, porque é capaz de ter menos sangue derramado. Bom, pelo menos, ao contrário do ano passado, a gente encerra esse ano com um pouco mais de esperança pra 2023. A gente espera que na próxima retrospectiva tenha só notícia boa sobre a ciência brasileira. E, gente, obrigada mais uma vez pela audiência e pela companhia de vocês ao longo desse ano. E se você ainda não é, pelo menos compartilha os nossos vídeos e nossos posts para o nosso conteúdo chegar mais longe. Feliz 2023! Até ano que vem! Um beijo! Tchau! E é por isso que tá no ar a retrospectiva. Por ter exagerado nas reviravoltas. Ai, que bom, do interfone. O ano, minha gente... O ano começou com mais uma... Segura aí, interfone. As primeiras notícias do ano... Daqui a pouco eu atendo. Os dois vírus ao... Eu sei o que é, já pego. Um anos luz... Quê? Um anos luz... Me perdi aqui. Um anos luz... Não, brother. Pode parar de tocar já. Um anos luz... Calma. Ah, Jesus, vai, para de tocar. Que o roteirista da vida... Eu tô ficando uma pessoa mais violenta. Não, para de tocar. Mandou pra... Para de tocar, inferno. Para de tocar. Acabou o programa.